Boa tarde. A gente abriu o programa com uma palhinha do grupo Broadway Voices. Como o próprio nome já revela, eles fazem uma colagem de trechos de grandes musicais da Broadway. Para falar um pouco mais sobre esse trabalho, a gente recebe Fernando Poupeu, que é diretor do grupo. Fernando, seja bem-vindo ao programa. Boa tarde. Como surgiu a ideia de montar o Broadway Voices? Então, a ideia do Broadway Voices surgiu porque eu trabalho há muito tempo com grupos vocais aqui na Baixada. E eu já tinha um material de arranjos de musicais e tinha muita vontade de fazer isso com um grupo, só que os grupos que eu trabalho não se interessaram, né? Então aí uma amiga minha falou, por que você não joga na rede social isso daí? Quem sabe você forma um grupo? A princípio eu pensei em formar um grupo de 20 pessoas, né? E joguei. Aí foi uma surpresa, porque na semana que eu coloquei na rede social, tiveram mais de 80 inscrições. Nossa, então foi uma surpresa, foi, né? Foi, exatamente. E fala um pouquinho sobre o crescimento da produção dos musicais aqui no Brasil, na região. Esse projeto, na verdade, eu direcionei para os jovens aqui da região por causa disso. A gente está vendo que o teatro musical está tendo um crescimento muito grande desde o início do... desde 2001, né, com Os Miseráveis em São Paulo. Então, a produção de teatro musical em São Paulo e Rio é muito grande. E aqui na Baixada a gente não tem nada, né, voltado a isso. E é assim, muita gente, as 80 inscrições, né, muitos adolescentes, muitos jovens, querendo, né, conhecer, fazer teatro musical. E assim, não tem essa oportunidade por não se fazer isso aqui na Baixada. E aí eles têm que ir para São Paulo, aí já, a coisa já é mais difícil, né? Porque aí o mercado é mais acirrado, né? A luta é maior. A logística, isso, né? Isso, exatamente. Então... eu falei, por que a gente não tentar jogar esse projeto pro pessoal da Baixada aqui, né? Aproveitar esse boom, né, dos musicais. Sim. E que tipo de preparação esses jovens, o elenco, precisa ter? Então, a gente... na verdade, assim, o projeto ele é focado mais na parte vocal, né? E não podemos dizer assim que é um teatro musical, porque a gente não está reproduzindo nenhum musical na íntegra, né? E assim, não existe muito essa parte do texto, né? Então assim, por isso o nome Broadway Voices, o maior enfoque é para o trabalho vocal desses jovens. Mas ao mesmo tempo a gente não poderia estar homenageando musicais, né? Se não houvesse essa parte da movimentação cênica e a parte da dança também. Então essa foi uma preocupação durante o projeto, né? Trazer um pouco de cada coisa para esses jovens, né? Sendo que o destaque maior sempre é para o canto, né? E aí, com isso foi muito legal, porque a gente, durante esses 19 meses, né, a gente contou com o apoio cultural de muita gente legal. A gente entrou em contato com profissionais de teatro musical em São Paulo, que assim, compraram a ideia da gente, que acharam legal. Lindo e vieram dar workshops para o pessoal aqui. Então, durante o projeto inteiro, nós tivemos 7 workshops, tá? Nós fizemos um workshop, o primeiro foi um workshop de fonoaudiologia da voz, com uma fonoaudióloga especialista em canto de São Paulo. O segundo foi um de percussão corporal. O terceiro foi de técnica vocal para musicais. O quarto foi de o campo de visão, como você estar no palco, né, junto com outras pessoas. O quinto foi o gesto vocal e o som gestual no teatro musical. O sexto foi a criação de personagem para teatro musical e o último foi a dança para teatro musical. Então a bagagem é extensa. É. E sobre o repertório, como você seleciona? Então, o repertório, como eu te falei, foi assim, eu já tinha alguns arranjos, né, de um
de um regente alemão que trabalha muito bem, né, faz uns arranjos muito bonitos, que soam muito legais. E assim, para completar, né, o programa, eu acabei entrando em contato com uma editora da Broadway mesmo, que publica arranjos a 3 e 4 vozes em cima dos grandes sucessos da Broadway. E importei esses arranjos. Então, uma parte é dessa editora da Broadway, né? E outra parte é desse regente alemão. A gente conseguiu fechar. E foi, assim, muito difícil, né? Porque na hora de escolher, ficava assim, ah, mas esse musical vai ficar de fora, mas aquele vai ficar de fora, né? São muitos. É, então a gente escolheu uns 15 ou 16, né? Mas, assim, ficaram 60 de fora, né? E a gente, assim, com dor no coração. Puxa, não vamos colocar esse, não vamos colocar aquele, mas... teve que fazer uma peneirada, né? Deu tudo certo. Deu tudo certo. Então é isso, Fernando. Mas daqui a pouco a gente volta o bate-papo, porque agora chegou o momento das notícias do dia. Dados do INSS apontam que o alcoolismo é o principal motivo de pedidos de auxílio-doença. O número de pessoas que precisaram parar de trabalhar e pedir o auxílio devido ao uso abusivo do álcool teve um aumento de 19% nos últimos 4 anos. O estudo revela ainda que o problema também afeta muito as mulheres e que elas têm resistido mais a procurar tratamento por conta do preconceito. Veja mais detalhes sobre este assunto acessando santaportal.com.br. São Vicente lançou esta semana um aplicativo para smartphones e tablets, com informações sobre o turismo da cidade. A ferramenta vai ajudar a divulgar o comércio e pontos turísticos do município, para quem é daqui e de fora. O aplicativo Guia São Vicente traz informações sobre as praias, hotéis, pousadas, bares, restaurantes e pontos turísticos da cidade. É possível ver fotos dos locais e valores de ingresso, por exemplo. O aplicativo está disponível, mas, por enquanto, apenas para aparelhos no sistema Android. Tendo essa ferramenta de aplicativo ser um mecanismo para que a pessoa que vem à cidade de São Vicente possa ter uma noção antes da chegada dela de hotéis, restaurantes, passeios, pontos turísticos e poder auxiliar até numa programação de uma viagem ou de uma viagem de negócio e saber o que ela pode fazer dentro da nossa cidade. Para baixar a ferramenta é só procurar na loja virtual do smartphone com a palavra-chave São Vicente. Os estabelecimentos que quiserem divulgar informações sobre o comércio podem entrar em contato pelo próprio aplicativo. Um valor muito pequeno, né, mensal ou anual, que ele disponibiliza para o parceiro que comanda o aplicativo, de poder estar colocando o seu anúncio. Ou restaurante, ou hotel, uma agência de turismo, uma agência de passeios. São essas pessoas que vão viabilizar a manutenção diária desse aplicativo. Criar ferramentas para ajudar os turistas da Baixada já virou uma tendência por aqui. No ano passado, o Santos and Convention Visitors Bureau também lançou um aplicativo semelhante, com informações das 9 cidades da região. Seguramente nos dá uma condição muito maior, né, de propagar a nossa informação. E no nosso caso, o conteúdo turístico é fundamental. Na medida que as pessoas que aqui estão, os visitantes, possam conhecer melhor os nossos atrativos. E por que não dizer, né, aqueles que baixam o aplicativo à distância possam ser seduzidos a vir para a costa da Mata Atlântica. No aplicativo é possível acompanhar também o calendário de eventos das cidades, previsão do tempo e condições das estradas. Também dá para enviar fotos e postar no mural. Fernando, o grupo se apresenta neste fim de semana no Teatro Guarani. Os ingressos já estão esgotados, mas conta pra gente o que o público vai poder conferir. Então, o público vai poder conferir, acima de tudo, um espetáculo bem honesto, entendeu? A gente procurou, assim, dar uma visão nossa, né? Uma releitura nossa desses musicais dentro dessa homenagem, né? Então, assim, vai ser um espetáculo bem bonito, com uma cenografia bonita, um figurino bonito. As músicas são bem legais, a gente procurou, né, escolher, assim, o que de mais significativo tinha em cada desses musicais, né? Uhum. Então, a gente está esperando um espetáculo bem legal para esse final de semana, viu? Que bom! E depois de todas essas informações, quem se interessou em fazer parte do grupo? Ainda há vagas? O que deve ser feito? Então, o processo de seleção, ele começou há um certo tempo já, né? O processo, na verdade, eu não te falei, mas o nosso projeto começou em julho de 2012, né? Foram feitas audições em que a gente
levava mais em consideração a parte vocal, o ouvido musical, né? Sim. Nós trabalhamos, na verdade, isso eu não falei para você, mas acho legal dizer, nós trabalhamos com três direções junto comigo, que é a direção musical, que está a cargo da Elisângela Lima, né? Que é uma, trabalha comigo há muitos anos já, uma professora de técnica vocal dos meus grupos. Ela ficou com a direção musical. A direção cênica, como já falei, do Joacir Carvalho, né, que é encenador e já fez vários trabalhos aqui na Baixada também. Né? E o mais legal é a última direção que somou ao nosso projeto, que é a direção coreográfica, que é do André Santos, que é um rapaz que tem uma academia em Cubatão. E, na verdade, ele dançou 3 anos na Broadway mesmo. Entendeu? Então tem uma bagagem, né? É, nós estamos com o nosso coreógrafo dançou na Broadway. Né? Então foi muito legal, ele também gostou muito do projeto e veio somar, né, com a gente. E assim, então, essa coisa, não existe mais assim, possibilidade de se entrar dentro desse projeto. Né, atualmente. É um grupo fechado, até porque esse espetáculo de final de semana, ele é um espetáculo de conclusão de curso desse projeto que a gente idealizou. Agora sim, existe muita gente ligando, ai, quando vai ter uma segunda turma, quando não vai ter, né? Isso daí é uma coisa que assim, agora a gente vai terminando o espetáculo, a gente vai sentar, vai somar os pontos positivos, negativos. Claro que a gente pretende continuar, né? Mas a gente vai ver ainda como vai ser isso daqui para frente agora. Sim. E quem quiser saber mais sobre o grupo, ver fotos, vídeos, tem site, página no Facebook? Temos sim. No Facebook temos a fanpage, né? Broadway Voice. Temos a página também, que também é Broadway Voice, né? E temos o nosso site, que é www.broadwayvoices.com.br. É tudo facinho, não tem erro. Não tem erro. Fernando, muito obrigada pela sua participação e muito sucesso no musical e na sua carreira. Muito obrigado. E o Redação Regional fica por aqui. Na segunda eu estou de volta, 1h15, e espero você. Fique agora com Broadway Voices. Tchau!